929987. Yeah, yeah. Don't run into pole. Feira Internacional. Se tivesse que eu quero ver. Levanta-te, boy! Calma, calma, deixa eu ver os controles. Sim, ok. Ok? Saltar é o. É cima, é cima. Ah, eu não consigo. Estás a gerar no nosso. Ok, agora, agora. Levanta-te, boy! Ótimo. E a bagagem foi lenta. Aí tem grande delay. Yeah, aqui. E como assim o pau perdeu para uma dama? Yeah. Acho que o King é rápido. Eu já vi isto. O King é mais chique. Obrigado. Ah, caralho. Ah, falta! Ai, pena de delay! Ai, vira-te, boy! Eu já estou a fazer assim, vira-te, não dá! Não quer jogar mais! Passou! Passou por mim, yeah. Vamos chegar assim o dia todo. Vamos chegar assim. Oh não! Como assim? A gravidade decidiu mudar. We'll be right back.
Mas pronto, ao futuro. Tiago, queres qual? Hip hop. Tiago, queres qual? Yeah. Olha, vou-te oferecer aqui em cima. Esta mulher é um processo. É um processo ainda pior. Eu quero que o sucato. Eu tenho. Não, sucato.